Ali, como vocês podem ver, a gente tem refil aqui também. Então, dá pra pedir o refil do refri. Aí ali tem os menuzinhos, as promoções. E aí vocês confiram aí pra ver se é parecido com aí no Brasil. Gente, nós pedimos agora o KFC, que eu sei que é uma coisa que vocês estão pedindo muito pra eu filmar aqui em Portugal. E eu vou contar uma coisa pra vocês, que eu e o Gabi, a gente nunca comeu KFC no Brasil. Tipo, a gente nem sabe como é que é. A gente tá fazendo isso por vocês mesmo, porque a gente realmente nunca teve interesse assim, em comer. Então a gente tá, né, tipo, por vocês, pelos meus seguidores mesmo, pra fazer esse vídeo. Mas quem sabe a gente vai se surpreender, quem sabe a gente vai gostar e a gente vai contando tudo aqui pra vocês. Nós pedimos uns menuzinhos que tem no aplicativo, né, o do KFC. Tem um aplicativo com vários descontos e tal, e aí eu vou mostrar os valores, tudo certinho pra vocês. Ó, pessoal, então deu tudo R$14,90, tá? Então a gente pediu uma batata frita pequena, um refri, dois sanduíches de frango e bacon, mais duas batatas fritas pequenas, mais duas pepsis e mais essas coisinhas de galinha e uma batata diferentona lá. Então vai vir três refris. Vai vir três refris e mais uma batata, duas batatas, mais dois sanduíches e mais dois coisinhas de frango. Não, acho que vai vir quatro batatas, porque essa daqui tem batata também. Eita! Tá, então vamos ver. R$14,90 por tudo isso, ó. Dois hambúrgueres. Vocês vão rir da minha cara, gente. Olha o tamanho desse hambúrguer, muito pequenininho. Três batatinhas pequenas, seis crispy strips e essa batata aqui, que foi R$2,50 Kentucky Fries. Parece ser boa. Então tudo isso mais três refris que ainda não veio, R$14,90. Agora eu vou abrir esse mini sanduíche aqui com vocês, que eu tô achando muito estranho. Porque não era assim que tava no menu. O bagulho eu achei que era um sanduíche normal. Não. Vocês estão de sacanagem comigo. Não, vou mostrar pra vocês aqui em relação à minha cabeça. Gente, olha o tamanho disso aqui, é muito pequeno. Isso aqui eu como numa mordida só. Sério, muito pequenininha. Olha aqui o tamanho. Não sei se dá pra ver no vídeo que isso aqui é muito pequeno mesmo, sério. Então vou provar aqui pela primeira vez KFC com vocês. Vamos ver, esse aqui vem com bacon, olha ali. E essa coisinha de frango, molho, saladinha. Agora eu vou provar essas crispy não sei o que lá. Vamos ver se é boa. Pedaço de frango lá. Pedação de frango, né? Tá quanto? Pra ser picantezinha, picante eu gosto. Então. Vocês as batatas agora. Tem um pouquinho de bacon e cheddar ao mesmo tempo. Só que ele aqui, o bacon não é bem frito como a gente gosta, sabe? Ó, é meio estranhudo. É boa. Da batata.